beleza? Meu nome é Edson Luiz, eu sou piloto de moto velocidade, empresário, e hoje a gente está aqui no Autódromo de Potenza para falar alguma coisa relacionada a desempenho de motocicletas. E a gente está aqui com o representante do nosso patrocinador, a Modena, o José Coin. Coin, obrigado pela participação aí. Não estou com o Pablito do meu lado, mas o Doc está aqui sendo câmera, luz man, né? O cabo man. Daqui a pouco ele vem aqui para falar também. Mas vamos lá, Coin. Falando sobre filtros para motocicletas. Na verdade, eu falei que era sobre desempenho, mas na verdade os filtros, eles servem também para quem anda na rua com a moto, não buscando desempenho, mas buscando um funcionamento melhor do motor. Explica um pouquinho para nós o que a DNA filtros de alta performance faz aí para as motocicletas. Bom, Mamute, é o seguinte, a gente trouxe alguns filtros aqui e mostraram os diferenciais, a tecnologia de ponta da DNA, que é uma empresa sediada na Grécia, e que é o que há de melhor em termos de filtro de ar esportivo laváveis, né? Então nós vamos apresentar alguns modelos e vamos apresentar alguns diferenciais para vocês compararem com o que há no mercado, tá? Nós temos aqui, eu vou mostrar alguns filtros, alguns exemplos, né? Esse filtro aqui é um filtro de Suzuki, justamente a moto que vocês usam. Exatamente. Já se quiser, né? Filtro da Suzuki. Então, características principais do filtro. O filtro, para que serve o filtro esportivo? Ele serve para passar um volume maior de ar, só que esse volume maior, ele tem que ser dimensionado para que tenha um melhor desempenho, principalmente na questão das acelerações. E a DNA, ela apresenta vários elementos de novidade no mercado, como, por exemplo, o recorte do filtro. O DNA, essa caixa aqui, ele é total. Você consegue aproveitar totalmente o recorte do filtro, né? Para poder ter um maior volume aqui, um maior espaço aqui para poder passar mais ar. Você tem espaçamento entre ondas maior, esse espaço aqui, você consegue também. Ele tem uma soldagem muito pequena no contorno todo dele. Vocês podem ver, depois nós vamos mostrar uma marca concorrente, vocês verão o diferencial. Ele é bem pequeno e bem uniforme, também que ajuda a melhorar isso. E também a DNA, o fato de passar muito ar não significa que tem que passar qualquer ar. Exatamente. Ele tem quatro elementos de algodão para filtrar. Então o ar que filtra acima de 98%. Porque não adianta você passar um ar qualquer. Ele é totalmente dimensionado. O tamanho da onda, a tecnologia da DNA fornece o tamanho da onda de 1 em 1 milímetro. Então é feito sob medida para cada moto. Cada moto tem um tipo de motor e vai ter um tipo de sucção, que precisa ser dimensionado. Enquanto os concorrentes têm três medidas, PMG. Aqui é de 1 em 1 milímetro, de 8 até 50 milímetros. Isso dá uma diferença brutal quando você coloca na moto. Essa consultoria que tu tá dando para nós agora, quando o cliente quiser saber um pouco mais de filtro para a moto dele, seja para a rua, para track day ou até para competição, vocês da Modena dão essa consultoria para ele. Ele entrar em contato e dizer, ó, minha moto é uma Suzuki GSXR1000, mas eu só ando na rua. Tem algum modelo específico? Tem algum que vai dar mais performance? Algum com menos performance? Não, o padrão é único. Uhum. O nosso filtro, ele serve tanto para andar na rua como para competição. Tá. Então não tem essa diferença. E é um filtro muito bom. Sim. Nós garantimos vários testes de dinamômetro, tudo é feito lá nas instalações da DNA. Né? Eu vou mostrar algumas características que tem diferenciais. Opa. Ventinha. Você tem aqui, por exemplo, um filtro da Ninja 400, né? Usarei em breve, hein? Uma Ninja 400 para voltar. Também, ele aproveita toda a caixa, soldagem baixa, todas as mesmas características que eu falei. Aqui nós temos um outro produto, que esse é um produto exclusivo da DNA. Você não vai encontrar com concorrente. Esse filtro chama Estágio 2. É para GS, a R, a BMW R 1200 e 1250 GS. Sim. Esse filtro dá mais de 2 cavalos de performance só com o filtro. Olha só. Qual é o diferencial dele? O filtro normal, ele é retangular. É só isso aqui. Você está vendo que ele é cônico, ele tem uma área muito maior. E para você poder dimensionar o ar que entra, tem esse suporte de metal. E você, a tampa do filtro original, você vai colocar em cima disso aqui, para ficar toda essa área vazada, para você ter maior vazão para sustentar toda essa área. E aí tem gente que pergunta, pô, mas o filtro ele é ruim para off-road? Não.
ele é melhor. Além dele funcionar melhor, a moto ter mais aceleração, ele filtra acima de 98%. E você tem uma vantagem. No off-road o cara está sempre com poeira. Então o que acontece? Aí nós temos o kit de limpeza, que é um kit lavável. Então você tem o detergente, né, específico, e você tem o óleo. Essa coloração vermelha é dada por esse óleo. Isso aqui é específico. Então você andou na moto. Se você anda normalmente, você vai fazer a manutenção normal. Vamos supor que o fabricante indica que são 5 mil quilômetros para limpar o filtro. Você, a cada 5 mil quilômetros, você vai lá, em vez de você trocar o filtro, você pega com esse detergente e com óleo. Sim. Dentro da embalagem a gente tem um tutorial, um vídeo ensinando como é que faz a limpeza. Se a pessoa tiver, ela pode acessar, é muito fácil, pelo YouTube, né? E aí ele vai lá limpar o filtro, lavar e fica perfeito, zero. Que legal, bota, que legal. Coloca na moto, instala na moto novamente e tá zero. Então ele fez um off-road, 1000 quilômetros cheio de poeira. Se tiver com filtro original, vai acontecer. O filtro vai começar a tampar. Esse não, ele remove o filtro, lava, colocou, tá zero. A gente até tava conversando antes aqui a respeito de alguns filtros concorrentes que ele acaba dependendo a umidade ou a poeira que ele pegue. Ele desmancha e joga isso aí para dentro do motor. Tem um detalhe importante. Esse óleo, em contato com o algodão aqui, ele provoca uma reação química que ele não deixa formar borra. Com a umidade que tem no combustível e no ar, alguns filtros, quando fica o tempo muito úmido, ele forma uma borra branca, que isso faz com que tampe, tampe as entradas, né? Minimiza a passagem de ar. Esse óleo, ele não deixa formar essa... O óleo é feito, é para você colocar no filtro, para não deixar passar sujeira grossa, ele gruda aqui, né? Para depois ser removido. E ele também faz esse processo de não tornar úmido. Agora uma coisa interessante, para você ver a diferença do filtro de ar, do DNA, tecnologia orgânica, em relação a um concorrente. Nós não vamos falar o nome, mas vocês podem ver. Aqui você tem um filtro de MT09. Esse aqui é o filtro DNA e esse aqui é o filtro do concorrente, certo? Vocês podem ver, até um leigo pode ver a diferença dos filtros. Então aqui eu vou enumerá-los. Primeiro recorte, olha o diferencial, a área que é muito maior do DNA, né, em relação ao concorrente. Você tem aqui também a soldagem menor, como eu já falamos. Sim. Espaçamento entre ondas, né, e ondas arredondadas, fora o dimensional da altura da onda. Fora isso também, a gente tem uma tecnologia exclusiva, e esse material... Ele tem uma flexibilidade, mas não é muito flexível nem pouco. Ele é o suficiente. Na medida certa. Ele não pode ser muito rígido para não trincar e não pode ser muito flexível para não deformar. Então é a medida certa. Então, por esses detalhes todos, vocês podem comparar qualquer filtro, porque o filtro é específico para cada modelo de moto. Então, o da Ninja usa esse filtro, o da Suzuki é esse aqui é o DMT09, esse aqui é da GS e outros filtros. Nós temos a coleção toda, né? Uma informação aqui muito importante, eu estava conversando com o Cohen agora há pouco. Nós faremos algumas promoções lá no Papo com Mamute para sorteios de filtros específicos aí para sua moto que você está assistindo, que você curte aí o Papo com Mamute. Você tem uma MT-09, você tem uma Kawasaki ZX-10, você tem uma S1000RR, você tem uma R3, eles têm filtro para todas essas motos e a gente vai fazer uma promoção lá para a galera que seguir a Modena no Instagram, seguir o YouTube e o Instagram do Papo com Mamute, e a gente vai desenvolver uma promoção em parceria com o José Coin, com a Modena, para sortear um filtro desse. Eu vou chorar com ele aqui para ver se a gente consegue estender essa promoção e fazer um pelo menos um por mês. O homem é duro na queda aqui, mas nós vamos dar um jeito. Mais alguma informação sobre os filtros aqui, ou a gente pode... Olha, quem quiser mais informações pode entrar no site da dnafilters.com, né? Ou no nosso filtro modernsp.com.br, né? Ou entrar em contato conosco que a gente pode explicar. A gente tem uma tabela para varejo e uma tabela para atacado. Então tem oficinas que tem lojas que têm interesse no nosso produto e tem um preço especial para a oficina. E a gente está à disposição para dar toda a informação técnica, diferenciais que tem o nosso filtro, a vantagem de usar um filtro lavável, né? Enfim. E outra coisa muito importante, né? A Modena patrocina a PCM, né? Equipe Papo com Mamute. Então dá uma fortalecida lá na Modena, porque esses caras acreditam na Moto Velocidade Nacional. E a gente está desenvolvendo grandes projetos aí para o futuro da Moto Velocidade brasileira. Então,
vamos prestigiar as empresas que apoiam a Moto Velocidade Nacional. Doc, alguma palavra, alguma consideração final, já que você ficou com a luz na mão, Doc? Duas. Parabéns. Duas palavras, parabéns. Beleza, então, rapaziada, sigam a Modena, sigam o Papo com o Mamute, que vem muita coisa boa por aí. Grande abraço e acelera!